A Ópera de Sydney e a emblemática Ponte da Cidade ficaram no escuro neste sábado. Pontos turísticos na Austrália e em outras 7 mil cidades de dezenas de países tiveram as luzes apagadas por uma hora para a campanha de sensibilização sobre o meio ambiente. Este ano, o objetivo é arrecadar centenas de milhares de dólares para projetos que não poluem. A Hora do Planeta tenta chamar a atenção das pessoas para a necessidade de uma resposta ao aquecimento global e seus impactos. A campanha começou em Sydney, em 2007, e se espalhou rapidamente por todo o mundo. O evento é uma ação simbólica que atraiu críticas, inclusive do cientista político dinamarquês Bjørn Lomborg. Ele afirma que a campanha faz pouco para resolver o aquecimento global e desvia a atenção de outros problemas.